E aí, pessoal, eu sou Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? O vídeo de hoje vai ser um pouco diferente do que vocês estão acostumados aqui, porque como eu disse lá no unboxing de A Corte de Chamas Prateadas, eu e a Mayara, a gente combinou de fazer vlogs de leitura sobre o livro, lendo o livro pela primeira vez. O meu já saiu e eu vou deixar no card aqui em cima pra vocês, pra quem ainda não viu. E hoje vocês vão acompanhar o vlog de leitura da Mayara, então todas as reações que ela teve lendo A Corte de Chamas Prateadas. Já aproveita, deixa o seu like nesse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. E compartilha muitos vídeos aqui do canal com os amigos. Compartilha com a família, compartilha com os amigos, compartilha no Twitter, que vai me ajudar muito, vocês não têm noção. Eu tô com uma meta de chegar em 10 mil inscritos até o final do ano. Então eu conto com vocês pra compartilhar meu canal, pra chamar as pessoas pra se inscrever, porque isso vai me ajudar muito. E é isso, bora pro vlog de leitura da Mayara. Oi, gente, tudo bem? Aqui é a Mayara. Eu tô aqui participando junto com a Mayara do vlog de leitura do... Tadá! Corte de Chamas Prateadas. Finalmente, vamos gravar! E eu tô louca pra ler. E eu vou compartilhar com vocês algumas das minhas reações. Serão boas? Serão ruins? Não sei. Vem comigo! Galerinha, só pra dar um norte aqui pra vocês, que é o começo do livro, né, o prólogo e o primeiro capítulo, ele é daquele capítulo extra que saiu lá da Corte de Gelos e Nevascas, lá. Esqueci o nome, não me julga, cara, eu esqueci o nome da novela lá. Enfim, ele é, só que, galera, aí que tá o pulo do gato, tem coisas a mais. Então, não vai pular essa parte achando, ah, já sei o que acontece aqui. Tem ambulância, sabe? E a polícia. Então, não vai pular achando que você tá arrasando, que você já leu, porque tem detalhes que fazem toda a diferença. Então, leia. Leia, cara leitor. Leia. E é isso. Dica da mãe. Não pula. Leia. Eu tava aqui lendo, né? É assim, no começo, quando saiu o livro, eu vi que algumas pessoas falaram que ah, a Feira tava, era a nova Tamlin, tava muito sendo Tamlin. E eu falei, nossa, será? Imagina, gente. Mas agora, lendo esse começo, eu entendo a semelhança. Eu acho que tem uma semelhança. Assim, as intenções delas são boas, mas será que prender? Assim, prender? Ah, não, não tá presa. Não tá presa, porque você pode descer 10 mil degraus 10 mil degraus a hora que você quiser, mas não tá presa. Mas assim, também não tá solta, né, amor? Então, será que isso ensina? Será? Será que ensina? Vamos pensar aí, né? Vamos descobrir junto que só estamos na página 42. Enfim, um desabafo. E a gente... Então... Aqui na página 54, quando de repente um rugido familiar soou nos ouvidos dela. Eu pensei, é fome. E eu continuei lendo. Não é. É o poder. O que será, gente? O que será que esse rugido aí? Canta pra gente. Rugido. Gente, o poder dela tá se manifestando, cara. Ela só foi na janela ver o negócio e fugido familiar apareceu. É o poder. A mamacita tá diferente, gente. A Nesta tá própria, só mais um dia de luta. Ela tá própria, mamacita. Meu Deus, Nesta. Então, né, agora tá tudo lascado. O que a gente descobriu ali? O que a gente descobriu? Que o encantador o entalhador, cantador de sombra não fez nada ainda. O entalhador de ossos tem mais um irmão, um tal de Coice. Eu não lembrava dele, não. Não lembrava da menção dele, não. Mas agora mencionou e tem um irmão. O que acontece com esse Coice aí, galera? Lembra da rainha velha lá? A rainha que entrou bonita, saiu murcha, saiu que nem ameixa. Ela fez um acordo com esse feiticeiro aí. E agora, e o Beron? Que é aquele que a gente, né, aquele que a gente adora. Ele quer fazer uma aliança com ela, com essa rainha, que é
Brialin, não sei como. Aí entra mais um nome pra coleção de como você pronuncia o nome da Sarah J. Maas. Agora, eis que Eris que ajuda do Cassian pra eles fazerem uma aliança pra descobrir o que tá acontecendo. Ih, gente, a confusão tá armada. Nossa senhora, gente. E sabe quem entra no meio da confusão? A Nesta. Por quê? Porque a rainha ficou velha, porque a Nesta roubou alguma coisa do caldeirão. O caldeirão descontou na menina e transformou ela numa mexa. Vamos ver do que você é capaz, Arquero. É com essa frase e essa imitação barata que começamos as reações de hoje. Gente, olha, é impressionante como tudo começa com um acordo de tatuagem. A vida é um grande acordo de tatuagem. Começa tudo assim, gente. Um acordo e uma tatuagem. Tudo bem, no caso deles, não começou assim, né? A gente sabe, começou já antes. Mas é tatuagem. O acordo e a tatuagem tá ali também, amor. Gente, olha só. Teve briga. Ele falou. Cassianzinho, olha, ele rasgou com ela do tipo, todo mundo te odeia. E rasgou, e daí ela fingiu que não sentiu, mas ela sentiu. Porque uma bordoada dessa a gente sente. Até quem não tem alma sente uma bordoada dessa. Do crush, o crush falar que todo mundo te odeia. Gente, tem condição. Pior que friendzone isso. Isso daí é game over, né? Nem friendzone, é game over, já era, cara. Desiste. Mas aí, Feirizinha apareceu do nada lá, bateu um lero com ele, e ele falou, tem, a hora que ela falou, eu não vou treinar, ai gente, essa cadeira tá rangendo, a hora que ela falou, eu não vou treinar naquela aldeia miserável, aí eu falei, menino, leva ela pro ringue, o ringue tá aí, leva ela pro ringue, tira a roupa e leva pro ringue. Aí ele levou. Aí precisou de uma fairy lá. Pra ele perceber que tinha que levar ela pro ringue. Levou ela pro ringue. E deu tudo certo. Fizeram um acordo. Tem uma. Gente, vocês conseguiram visualizar essa tatuagem? E eu não consegui visualizar ainda, não. Do tipo, é uma estrela de 8 pontas. E daí da linha sai a bússola. Eu falo, às vezes seria bom um ilustrado. Não, só dessas informações. Pra gente entender porque essas coisas assim que são bem específicas e detalhadas na cabeça da autora, a gente tem que pescar. E assim, não pescamos. Eu não pesquei, pelo menos. Formato certo. E da feira era os rococó, não sei o que, com o olho na palma da mão. Aí, mas esse daí eu não pesquei, não. Mas enfim. Começou. Vai começar. Chama meu nome pra ele. Pedro. Nesta. Arqueiro. Vai. Nesta. Arqueiro. Vai. Gente, é isso. Vou continuar a leitura. Gente, mentira. Esqueci de falar uma coisa. Ó, 50 fatos sobre mim. Eu adoro. Não que eu adoro, mas é muito forte em mim ficar fazendo teoria de tudo e ficar tentando adivinhar as coisas. Então eu vou fazer isso aqui. A Mariana detesta, a Maria odeia, mas eu faço. Assim, minha teoria. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha. A casa tá falando com a Nesta, né? Não tô que tá falando, mas tá tipo. Só que assim, eu acho. Que tem alguém comandando essa casa. Então, eu tenho três possibilidades. Possibilidade óbvia, Feirizinha. Tá lá comandando, tentando ajudar a sister. Possibilidade 2. Rizinho tá lá. Quer fazer Feirizinha feliz, mas também ele gosta da cunhada. Então, ele faz um lé com quê? Com ela, pra ela ficar feliz. Terceira opção, Cassianzinho. Como? Também não sei. Eu não sei se ele fez algum acordo com a casa, eu não sei se dá pra fazer acordo com imóveis. Eu não sei como ele fez, mas de repente eu penso, pode ser Cassianzinho ali fazendo, casa, santa casa, por favor, me ajude a conquistar essa bela donzela, que não é tão donzela, mas também não interessa donzela ou não. Mas a casa falou, eu vou dar uma força aí pra ele, hein.
dar uma moral pra você, hein, Cassiazinho? Darei uma moral. Minha teoria, porque eu acho que assim, a casa em si nunca ajudou. E, na verdade, eu não lembro. Agora, se ela já ajudou antes ou não. Acho que ela ajudava, né? Tinha um lance assim que a casa ajudava. I don't remember. Mas eu acho, mas deixa eu teorizar. Se depois não acontecer nada, eu falo, ah, me enganei. Se acontecer, eu falo. Falei que era ele, eu sabia. Gente, queria falar uma coisa aqui, ó, que eu fico muito feliz com a representatividade das mulheres altas nesse livro, porque eu sou alta. Então, quando ele fala que ah, a Nesta é bem alta pra, em comparação com as outras fêmeas féricas, eu fico muito feliz, que eu me sinto muito representada, porque eu sempre fui a mais alta. Então, quando fala que ela é a mais alta pro padrão, eu fico muito feliz. Eu falo assim, é isso aí, tem que ser alta mesmo. E é só isso que eu queria falar, que eu me sinto representada. Um beijo pra quem é alto. Ô, gente, aqui um minutinho da atenção. Estaria a Sarah J. Maas introduzindo o multiverso nas séries? Ela gosta da Marvel. O multiverso agora tá em todo lugar, hein, gente? Eu acho que ela tá querendo introduzir aqui o negócio do multiverso, que eu não li Tog ainda, mas eu sei que tem um conto de que a Feyre encontra a Aileen. Eu não sei o nome da prota. Mas assim que elas se encontram. Então, assim, ela tá jogando aqui com o verde do tipo, galera, se preparem, hein? Vamos se preparar. Outra coisa, a Nesta tá facilitando pro Cássio. Ela tá se abrindo aos poucos. E eles estão se envolvendo. Outra coisa, lembra da teoria da casa? Então, a opção Cássio pra mim tá descartada. Mas eu acho que pode ser o Rhys. Rezende. Eu acho que pode ser ele. O Rhys deve estar falando assim. Não é que eu não goste da Nesta, mas ela é minha cunhada, ela é minha família. Então, eu quero ver minha esposa feliz. Então eu vou ajudar à medida do possível. E ele tá ajudando. Então eu acho que o Cássio falou, não sabia que a casa era assim. Então, assim, o surto que eu falei, ah, a casa ajudou outras vezes. Acho que não ajudou, não. Mas vamos ficar de olho aí nessa teoria. Tá promissora. E a Nesta treinando com o Katzen, tudo pra mim. Me deu até vontade de treinar também. E eu aqui que tô toda preguiçosa, que não tô treinando há meses, me deu até vontade de treinar também. Vou treinar pra ser uma valquíria. Ah, esse lance das valquírias aí tá na cara. Que ela vai ser uma valquíria. Tá na cara. Não que eu tenha visto alguma fanart que tinha me dado um spoiler. Não vi, sabe? Nossa, obrigada, Instagram. Mas que coisa louca. Eu já sabia. É isso, eu tomei spoiler. Foi triste. Eu não fiquei feliz. Eu vi uma fanart lá, eu vi uma... E eu até sei quem faz parte do negócio, tá vendo? Tá vendo? O Instagram tem que se proteger de spoiler, gente. Tem que ter aquele negócio de conteúdo spoiler. Se você quer realmente ver isso, tem que ter isso. Chega. E eu tomei spoiler. Eu sei das valquírias. E é isso, galera. Tá muito bom o livro. Eu tô adorando agora. Essa relação com a Gwyneth. Tô gostando dela. A outra... Gente, imaginei a Rihanna. Como é que é o nome dela mesmo? A Meryl. Meryl? Eu imaginei a Rihanna. Quando falou pele marrom, olho claro. Rihanna. Ou Nana. Imagina a Rihanna de cabelo branco fazendo esse papel. Dos mesmos criadores de Rainha Beyoncé. Vem aí, sacerdotisa Rihanna. Um beijo. Gente, agora, tipo... Eles foram na corte primaveril. E o Tamlin tá tipo o Hulk, né? Virou a besta, não sai disso. Sarah J. Maas andou assistindo muito Marvel, eu achei, hein? Mas enfim, virou besta, não saiu disso. Quer dizer, sempre foi besta. Mas vocês entenderam. E o Rhys está tentando ajudar ele. Não sei porquê. Não, é porque é uma boa pessoa, né? É um homem de caráter. Mas, gente, que babado forte. Outra coisa, estava a Nesta lá colocando os livrinhos, de repente foi no andar de baixo, de repente escuridão chamou por ela, de repente a Gwyn apareceu, de repente corre. Tem alguma coisa ali, de repente é curioso, de repente parou. Então assim, e eu não consegui terminar o capítulo. Ai gente, eu odeio interromper a minha leitura no meio, porque eu parei nesse conflito. Que daí a Nesta explicou pra ela agora que ela foi feita pelo caldeirão. Não explicou, contou por cima. Agora eu vou ter que parar de ler. Justo. Agora. Mas enfim, depois continuo. Gente, primeiramente, boa noite. Segundamente, consegui concluir a minha leitura, graças a Deus.
Terceira. Vamos lá. Vamos lá. O que aconteceu até agora? Gente, primeiro que assim, o negócio da escuridão foi atrás da Nesta. Tava a Gwen e a Nesta lá. De repente, escuridão. Nesta. Aí, pô. Ixi, gente. Tem alguma coisa ali naquela biblioteca. Aí, o que acontece? Ela falou, eu li mais, obviamente, que nem de pão viverás o homem. Nem só do pão viverás o homem. E daí, o que acontece? Ela contou pro Cassian. O Cassian falou que pode ser alguma coisa ligada ao caldeirão, porque... Ih, gente, tá tudo ligado ao caldeirão. Semelhante se atrai. É isso que a gente tem que saber. Semelhante se atrai. E atrai. Atração. Vamos falar de atração agora. Atração, gente. Começou os hots. Que ainda não... Ainda tá mornots. Tá morno o negócio. Não tá hot. Tá tipo morno. Você falou que eu tô esquentando. Ai, gente, eu quero... Ai, eu não aguento esses dois. Se peguem logo, pelo amor de Deus. E a casa... Gente, a casa... São os leitores, cara. A gente é a casa. Porque a gente faria exatamente a mesma coisa. Gente, a casa é o fandom. O fandom é a casa. Entendeu? A casa lidera o fandom. Ai, gente, olha. Teorias da conspiração da Mayara. O Cassian começou a falar dos negócios do tipo... Ai, porque... E eu prendi vários monstros, tá todo mundo lá. Mas ninguém sai de lá. Ah, não, ninguém sai de lá porque a prisão é protegida pelo caldeirão. E quem que pegou alguma coisa do caldeirão? Na hora que eu li isso, eu falei, gente, vai dar ruim, vai dar ruimzão. A Nesta vai chegar lá, vai dar um espirro, vai dar um surto. E ela vai escangaiar com a prisão. E se ela fizer isso, game over. Aí a gente sente e chora. Aí acaba a Prit, acaba o mundo, acaba tudo. Não tem o que fazer. Realmente não tem o que fazer. Mas eu tô sofrendo por antecipação. Não, eu tô totalmente idealizando aqui o negócio da coisa. Tô ficando redundante já. Mas é porque, gente, esse livro faz isso com a gente. A gente fica redundante. A gente perde o senso, a gente perde o fio da meada, a gente perde tudo. A gente perde a noção. Noção perdi muito tempo. Noção eu perdi lá em meados de 98. Perdi a noção lá. Uma coisa que eu lembrei agora, que eu tava falando de Marvel... E da Sarah J. Maas. Gente, outra coisa me ocorreu aqui. As Valquírias. Thor Ragnarok fala total das Valquírias. Ou seja, já temos multiverso. Já temos uma besta que não... Que um homem que vira besta e que não ficou preso na besta. Não sai da besta. Valquírias. Sarah J. Maas é uma Marvel. Fã. Ela é fã da Marvel. E ela gosta de Thor Ragnarok. Que ela tá aí assistindo Thor Ragnarok. Tá colocando uns negócios aí do Thor Ragnarok. Gente, só não vê quem não quer. Update de leitura da Mayara. Galerinha, primeira coisa, eu tô amando Cassian Personal Trainer. Gente, eu quero que a Sarah J. Maas, ela crie um canal no YouTube com todos esses workouts with Cassian, entendeu? E o que acontece? Primeiro assim, os dois conversando juntos. Atenção sexual. Ai, gente, ó, tudo pra mim, tudo na vida. Outra coisa também, a Nesta vai pediu pra treinar com as meninas lá, cara. Pediu pra treinar as meninas, cara. Treina as meninas. Ou seja, o que vai acontecer? Eu falo pra você o que vai acontecer. A Gwen vai treinar. E não que eu tenha visto uma fanart que eu já saiba disso, mas a dona da loja também vai. Aqui, ó, tô pressentindo aqui, ó. Não é a fanart que eu vi de spoiler, não, cara. Mas tô pressentindo aqui que a... Esqueci o nome da menina, da amiga. Gente, tudo pra mim, elas vão... E o rito do sangue. Cara, aí eu fiquei pensando, porque eu e a Mariana, a gente matutou sobre o acordo, né? Que a gente falou assim, ah, esse acordo a Nesta vai cobrar. E vai ser alguma coisa do tipo, pra salvar, pra botar ela em perigo. E o Cassian falar, não, cara, você não pode. Eu falo assim, eu cobro o nosso acordo. Me deixe fazer isso. E você vá pra casa, sabe? Vai ser alguma coisa, aquela cena bem drama, bem... Ai, adoro. Aí depois que eu vi esse negócio do rito do sangue, o que eu pensei? A Nessa vai pedir pra participar, o Cassian fala, não. Ela fala assim, eu quero participar. Ele fala, não vai participar. Ela fala assim, ah é? Então aqui, ó, o meu acordo é, você vai me deixar participar do negócio. E daí ele não vai ter o que fazer. E eu acho que vai ser isso. Escreve o que eu tô falando. Escreve o que eu tô falando, que eu sou a Mayara J. Maas. E eu não vi spoiler disso. A minha intuição, minha cabeça roteirizando tudo. Sherlock Holmes. Gente... A Nesta e a Helen brigaram. A Helen foi visitar, a Nesta ficou emputecida da vida. E brigaram. Brigaram, gente. A Nesta pegou e foi assim, ó, vomitou.
Mas ela quer afastar as pessoas. Ela quer. O propósito da vida da Nesta é afastar as pessoas. Por quê? Eu digo pra você, não tô defendendo, não tô passando pano. Longe de mim. Mas a gente tem que entender que ela não sabe o que que tem dentro dela. Então ela prefere afastar. E ela acha que ela que matou o pai, gente. Ô, Nesta, você não matou seu pai, cara. Você não matou. Quem matou foi o rei da Raiber. Nossa, gente, a Nesta. Ela é língua fiadicilima. Elas brigaram e eu ainda não terminei. Mas ai, eu adoro essa analogia do poder dela com lobos. Tudo pra mim. Tudo vem o lobo. Gente, tá pegando fogo. Agora ela encontrou o Rizinho e o Cassian lá e falou: quero ir pra casa. Eles se beijaram. Gente, peraí. Só pra falar que eles. Gente, é que, ó. Gente, o pau comeu solta. A Nesta aqui falando com ele do tipo, por que que elas não vêm treinar? Quase chorei junto, que eu senti a dor dela. Senti real a dor dela. Cena lindíssima. Casa. Gente, e daí do nada brigou e segurou pela jaqueta e beijou. Levou a boca. E avançou a boca contra ele. Gente, socorro, socorro. Gente, tchau. Era so... Você é rapidinho. Socorro. SOS. SOS. Tchau. Gente. Menina, dobrei a página do livro, tá vendo? Zou o cara. Gente, 212, página 212, tchau. Essa festa virou um enterro. Tava tudo indo bem, de repente, pimba, um conflito. Que legal. Gente, Marvel, joias do infinito apareceram no livro. Temos tesouros nefastos agora. Iremos atrás dele. E ó, galera. Fala, Mayara James, fala uma coisa pra vocês. Um desses tesouros está no fundo da biblioteca e é isso que tá chamando a Nesta. Escreve o que eu tô falando, cara. Escreve. E um outro tesouro nefasto tá ali. Ganhei na pré-venda a máscara. Na hora que falou máscara, eu lembrei. Gente, tesouro nefasto, a máscara tá aqui comigo. Tá nada bem. Eu amei a explicação do tipo, mas por que que a gente, do tipo. Todo mundo que leu, acho que pensou, ué, mas por que que a Sarah J. Maas não pensou nisso antes, quando tava todo mundo lá se lascando atrás do livro? Procurar seus nefastos. Porque, gente, eles foram feitos e eles têm consciência, eles podem se apagar da história da mente de todo mundo. Então, ó, por isso que ninguém lembrou. Mas agora lembrou. E a bendita da harpa que abre portas para o. Sarah J. Maas, ela tá querendo fazer um crossoverzão. E a Elaine do nada. Elaine, ela foi tipo Katniss. I volunteer! Foi tipo lá. Me usem! Tudo bem, né? Um elenco daquele eu também falaria, me usem. Mas em outro sentido. Mas ela falou do tipo, me usem pra rastrear o negócio. E agora a patifaria tá feita. Tá tudo. Oi! Foi aí que o barraco desarmou. Ai, meu Deus. Sabe quando dá um medo de ler, pra fazer, putz, será que. Ai, meu Deus. Ai. Mas, ó, escreve o que eu tô falando. Dentro da biblioteca, a escuridão que persegue como um gato curioso, que fica falando, Nesta, Nesta. É o objeto nefasto. É o tesouro nefasto. Nefasta. Ofende, mas não assassino português. Lembrei do Marco Wazowski na hora, quando eu li isso. Gente, eu tava prestes a falar isso. A Feiry tá grávida, a Feiry tá grávida, a Feiry tá grávida. Eu sabia, esse negócio da proteção do Reese do nada. E vira isso que vai no banheiro, precisa da proteção. E dizer que é proteção. Gente, ela tá grávida. Ladies and gentlemen, she's pregnant. Ela tá grávida. Gente. Olha aqui, a Feiry tá grávida. Tudo bem? A gente vai fazer um chá revelação. Cara, como. Gente. Ela tá grávida. A Feiry, gente. Olha. E o Tamlin tá lá como besta. A hora que ele descobrir isso, vai ficar mais besta ainda.
fica mais besta. E é por isso que o Reese acha que tá ajudando ele. Ele fala assim, cara, ó, você pai, você para de graça. Se você chegar perto do meu filho, o pau vai comer pro teu lado. Ó, tá grávida. Gente, engravidou. Gente. Eu já sabia que esse momento ia chegar, mas não tava preparada pra ele. Eu acho que eu não tava. Ai, eu tô muito feliz. Gente, que fofo, né? Dá até vontade de chorar, não dá? Ai, silêncio recaiu. Silêncio recaiu, cara. Silêncio. Ai, gente. Vou tomar um gole aqui do meu chá. Ui, tá hot. Piada ruim, né? Mas tudo bem. Tudo bem, a vida é feita de piadas ruins. Gente, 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 gente. O cara. Quer ter filhos? Quero. Vambora. Foi tipo. E aí, Yas, quer ter filho? Ah, não te interessa. Você quer ter filho? Eu quero ter filho. Só um minuto, não me interrompa. Olá, boa noite. Tudo bem? Eu me chamo Mayara Calypso e eu vim aqui só uma com um negócio. Tô lendo um livro, né? E assim, eu li um detalhe aqui no livro que me chamou a atenção. Eu queria compartilhar com vocês, que acho que estamos diante de uma informação muito séria aqui. Muito séria. Gente, só um minuto, eu me perdi aqui, eu vou achar. Olha, eu vou ler para vocês, tá bom? Só um segundo. Os soldados de Cassian foram destruídos pouco depois, e quando ele olhou para ela, a Nesta no caso, entendeu uma coisa que durante o último ano e meio tinha se desfeito e esfriado. Gente, a gente não tá falando de um laço de parceria aqui não, né? Ô, gente, peraí, a gente não tá falando de um laço de parceria aí não, né, cara? Porque assim, desfeito e esfriado. A gente tá falando de um simples amor, um sentimento, um laço de parceria, gente, gente. É, eu fiquei um pouco nervosa. Ai, gente, eu tô amando esse propósito da Nesta de conseguir que as meninas vão lá treinar com ela. Cara, a hora do Cassian na biblioteca e ela falando, tipo, e ela usando ele, né, tipo, pra mostrar, nossa, eu. Nossa, que tudo, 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 tudo. E eu fico muito triste que ela fica com. Duvidando dela mesma, falando que ela não serve pra nada, e tipo, nossa, tudo que ela faz ela falha. Nesta não é isso, cara, não é isso, sai dessa. E daí ela, ai, a Gwen, escreveu o nome. Que coisa louca, eu já sabia. Que fofa, eu adoro a amizade das duas. Ai, gente, sério, eu quero muito que a Nesta vire uma valquíria fodona que bata na pedra do Ramiel. E é isso, eu quero que ela lidere batalhas. Que ela lidere, cara, ela e o Cassian juntos. Nossa, senhora e senhora Smith. É isso que eu quero. Senhor e senhora Smith. Você quer ler o livro porque você quer saber, tá ótimo. Você não quer sair desse mundo, mas ao mesmo tempo você fala, cara, se eu ler muito rápido, eu vou acabar muito rápido. Bom dia, pessoal, tudo bom? Queria passar aqui rapidão só pra dar um update, né? Que eu cheguei numa parte muito legal que mostrou a visão da Nesta depois que a Fairy saiu do chalé com o Tamlin. Então achei muito legal que a gente descobriu o que aconteceu e foi no mesmo rolê do Thomas. Então a gente descobriu o que de fato aconteceu quando o Thomas abusou dela, né? Que ele foi bem escrotão, mas a Nesta foi lá e mordeu a orelha dele. Bem feito, otário. Enfim, mas foi curto, né? Essa visão dela, né? Essa parte dela. Mas eu gostei bastante. Achei bem legal. E agora ela tá lá. Tá lá e vai almoçar com a amiga dela, Liriana. A dona do Empório, Liriano. Tô adorando essa amizade do Pop. E eu acho que eu acho a do meu. Não é coisa que eu vim fanart, não. Que a amiga do Empório vai treinar com ela. Entendeu? Mas isso aqui não tem nada a ver com o spoiler que eu tomei, não. Daquela bendita fanart que postaram no Instagram e eu sem querer vi. Menina, esse negócio de vlog, que esse livro não dá não, viu? Eu comecei a ler e daí tava tudo tão amarrado. Quando eu vi, já tinha surtado 1.000 vezes e não gravei nada. Tá, então vamos lá. Aconteceu tanta coisa, esqueci de mandar. Treinamentos, a Emery foi lá. Falo Emery, como vocês falam. Emery tava treinando, elas tão lindas divas. As Destiny Childs. Gente, Destiny Childs. Say my name, say my name. Cassiozinho, gente, ai, gente, tanta coisa aconteceu. Aconteceu um rato no meio do caminho. E, gente,
O as atrapalhou tudo. E daí que eles estavam na sala de jantar, que era um lugar comum, cara. Seja parceiro do seu parceiro. Não vem com essa não, cara, pelo amor de Deus. Tivemos as três treinando. Ai, a Anis, gente, é uma... eu acho que ela tem uma sutileza. Às vezes, quando ela deu o tempero pra Emery, e daí... A Emery foi atrás. Gente, sabe? Ai, a gente é nossa garota, ela tá tomando jeito. Ai, gente, eu adoro ela. Nunca critiquei. E também, e daí a corte, né? A corte íntima, né? Nossa corte dos sonhos. Tá tipo, cara, a Nessa precisa fazer alguma coisa, né? O tempo tá batendo aí, eu sei que tá legal essa jornada dela, mas tem outra coisa acontecendo e a gente precisa dela. Daí o Cássio ficou tipo, gente, não pressiona a Nesta, porque eles querem ameaçar. Gente, eu falo, escuta o menino Cássio, ele tá ali, ele sabe, ele tá vendo as coisas, ele conhece a mulher, conhece bem demais já. Dá um reconhecimento pro conhecimento dele, Aí, mas gente, a minha teoria da casa, eu acho que caiu por terra, que eu acho que a casa é a casa mesmo. Mas aí me pescou outra coisa. E se a casa é tão amiga dela que tem um tesouro nefasto ali também? O quarto perdido, que é o quarto bonzinho, que a gente não sabe o que é. Que a Emily falou, é 3 ou 4, de repente são 4, e o último é bonzinho, que é a Meryl. Do nada, a Meryl. Ai, gente, ai, preguiça essa sacerdotisa. Não, gente, dá um romancezinho pra ela ler também. Gente, lascou o rolê. Poder da Nesta pura, morte pura. É morte. Meu Deus do céu. Porque o buraco é mais embaixo, é bem mais embaixo. E assim, a Nesta tomou do caldeirão, mas o caldeirão também tomou dela. Ela tentou adivinhar, não conseguiu. Mas eu senti uma coisa meio Senhor dos Anéis, sabe? Pô, Mordor, assim, aquela coisa, o... Como que é o nome do olho lá? Não é Mordor. Enfim, esqueci o nome. Sauron. O olho de Sauron lá, aquela coisa assim. Gente, sabe? Nossa, é tipo o anel. Ela tentou a adivinhação, colocou o anel, o olho fez tipo... Sabe? Nossa, foi... Lado positivo, mais sacerdotisas entraram pra treinar. Update, tanana. Update, tanana. Vamos lá. Gente, a Nesta tentou a adivinhação de... Gente, peraí. Primeiro bebê da Feira tem asas. Por quê? Na hora de parir, como é que vai fazer? Temos um problema, um pequeno, grande problema. E a Feira ainda não sabe disso, ela não sabe que o bebê tem asas. Uma cesárea não chegou em Prit, ou não? Uma cesariana? Vamos inventar isso em Prit, tanta coisa moderna aí. A gente faz uma cesariana lá, por favor, né, gente? Ô, curandeiras. Outra coisa. Problemas. A Nesta tentou a adivinhação de novo. Só que dessa vez foi, tipo, sob supervisão de todo mundo. E ela lá, rodou, jogou os búzios. Só que, gente, foi toda uma cena que ela ficou ali, o Cassian tava do lado dela, ela ficou gelada, daí ela começou a esfriar o ambiente inteiro. Aí o Cassian falou, cara, precisa voltar. E todo mundo ficou tipo, Nesta, volte, Nesta, solte os búzios, Nesta, vai. E ela não respondeu a ninguém. Me lembrou muito, sabe o quê? Sabe, em Atlantis? A hora que a menina tá lá, a Kida, tá toda lá no gelo, tá aquela coisa assim, que é ela, mas não é ela. Me lembrou isso, porque ela abriu o olho, tava com o olho todo... E daí ela olhou pro Cássio e o Cássio falou, oi, Inês. Agora a confusão tá armada. Por que, Mayara? Respondo pra você. Eles foram no tal do pântano lá. Aí o que acontece? Tava tudo... Já tava... O clima tava tenso ali. Tava tenso que o lugar não é dos melhores, o lugar é tenso. Aí, ai, vamos lá, vamos andando, voando aqui, ó. Travessando a neva. Opa! Cadê o Asriel? Sumiu. Daí o Cássio fala, Nesta, eu vou te deixar aqui na árvore. Você fica aqui, que eu já volto. Ficou na árvore. E, gente, esses soldados aí, ó, certeza que estão enfeitiçados. Eu não terminei de ler ainda, mas certeza que tá tudo enfeitiçado. Enfim, essa não é a questão. A questão é que as irmãs Arkeron, elas não conseguem seguir um simples, um pequeno comando. Eu não entendo qual que é a dificuldade. Fica aí. Faltou fazer aquele teste da bala quando elas eram crianças, sabe? Ó, a mamãe vai deixar aqui a bala. A hora que a mamãe voltar, você vai ganhar 2 balas se você não se comportar, não pegar nenhuma. Falta fazer Bom isso. Bom dia, galera. Vou começar a ler aqui. Na verdade, eu já li. Eu acho que eu vou terminar esse final de semana, então eu tô preparando meu psicológico. Mas o que eu queria falar aqui, galera, Valquírias, porra, é sobre isso, cara. É sobre isso. Não, e a Bray Allen se envolveu ali no Rita, tá, galera?
Eu tô positiva, mas assim, eu sei que a maracutaia tá armada, porque assim, tá cheirando a emboscada. Brayalin enfeitiçou lá os ilirianos, jogou um monte de arma que não pode, contra as regras. Eu não sei como que ninguém desclassifica, como que todo mundo deixa, né? Não tem um botão ali, não tem ninguém vigiando. Elas têm que chegar, né? Elas não, né? O vencedor do rito tem que chegar lá e tocar no, na pedra no pico do Ramiel. Aí eu fiquei pensando na chave do portal. E se a hora que elas três subirem, lindas e maravilhosas, tocou na pedra, plim, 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 elas aparecem lá no, no, na sala do trono da rainha. O que eu não entendo é que a véia, ó, vamos lá. A véia tá lá na montanha com Nesta e Cassian. Aparentemente não tem mais ninguém lá. Eles estão no perto. Ai, meu Deus, cabelo. Eles estão perto do pico da montanha, pelo que estamos vendo. Os três. Um chutão e a Nesta joga a véia e a coroa pra baixo. E ela sai carpido de lá. Eu não tô entendendo por que que tá parado ouvindo ali a mulher. Olha, gente, olha. É eita atrás de eita, é vixe atrás de vixe. E a gente que se lixe, sabe? Nossa Senhora. Gente. Do nada. Gente, olha. Sarinha do céu, o que que tu faz, mulher? Pelo amor de Deus, olha. Tudo tava bem. Ui, Jesus Cristo, tudo tava bem. Aí, minha filha, tudo virou de ponta cabeça. O Cassian foi pra matar a Nesta, enfiou a daga no coração dele. Daí a Nesta fez tipo, sabe aquela coisa assim, o tapa da pantera, ela pegou e. Nossa, ela pegou finalmente pegou a Brayarin e falou: volta pro mar, oferenda. Enfiou ela, transformou no pó, desfez. E o Cassian no fim, a adaga não fez nada. Foi só. Ah, também, né, gente? Vamos pensar, né? No outro ele tava com as tripas pra fora, sobreviveu, uma adaga no coração. Ah, não é nada. Mas agora feire. Ai, meu Deus, agora feire. Agora vai me lascar. Tá dando tudo certo, né, amor? Feire teve bebê, foi um parto complicadíssimo. Foi bem puxado ali pra mamãe, pro bebê e pro parceiro e pros familiares, tudo e para os leitores. Mas é tudo certo. A Nesta foi lá, barganhou, falou: eu devolvo, não sei o que, e deu tudo certo. E ela também foi esperta e falou assim: amor, já muda aqui minha pelvis também, porque não vamos passar por isso de novo, não, cara. Já aproveito, já que estamos aqui, muda aqui esse negócio. Faz uma pelvis iliriana aqui pra mim, por favor. Daí a gente fica mais tranquila. E deu tudo certo. Tararana, tararana. Oi, amigos. Terminei o livro. Agora eu tô com aquele sentimento de que eu terminei o livro. Olha, eu gostei demais desse livro. Demais mesmo. É, eu acho que todo o arco da Nesta, a jornada dela de se curar, de curar desse trauma, desse autoconhecimento. Eu acho que isso foi muito importante. Eu acho que foi uma coisa muito bonita de ler e uma coisa muito, muito acolhedora, de certa forma, eu acho. Acho que foram palavras importantes que a Sarah J. Maas quis passar pra gente. Primeiro foi um conforto, porque a gente pôde voltar pra Pritchard, ver os personagens que a gente ama. E depois ver todo esse processo da Nesta, poder fazer parte disso, poder entender, poder. Sei lá, nossa, eu achei que foi. Achei que foi muito bom. A Nesta e o Cassio vão fazer uma cerimônia de parceria, que eu achei bem legal, porque, tipo, é um lado humano dela, por mais que agora ela já era férica antes. Mas acho que esse negócio do casamento vai virar uma coisa que ela idealizou sempre. Então, achei legal ela ter isso, né, diferente da Fairy. Os capítulos extras, né? Eu achei que foram muito bons, o da Fairy e o do Reese, né? Mostraram momentos dentro da história, só que enquanto a gente acompanhava a Nesta, né? O que estava acontecendo com alguns outros personagens. É, o da Fairy e o do Reese, é mais da Fairy, mas os dos dois foi muito fofo, né? Foi toda a parte ali deles escolhendo o nome. E não falou sobre o sobrenome do Reese, né? Tipo, mais uma vez, ainda não sabemos sobre o sobrenome dele. E o do Az. Ai, meu Deus do céu, cara, eu não entendi porque o Reese. Ai, esse negócio de política, cara, atrapalha tudo. Porque a Elaine claramente não quer o Lucien e.
Você tá ali querendo. Ai, gente, fico morrendo de dó. Ai, morrendo de dó. Mais um trauma pra gente trabalhar no próximo livro, Sarah J. Maas. Pelo amor de Deus, fiquei morrendo de dó. E daí ele deu o colar pra Gwen. Só que eu acho que vai dar algum trelelê, vai ficar um triângulo amoroso, eu acho. Do tipo, a hora que se a Elaine um dia vê a Gwen usando o colar, sabe? Eu já fiquei sofrendo antes, falando, cara, é assim que a malhação começa, cara. É assim que dá errado as coisas. Mas minha vontade agora é de abrir o livro e ler tudo de novo. Eu não sei se vocês têm isso também, cara, eu tenho muito. Amo a Nesta, amo o Cassio, gente, o Cassio, amo demais. E é isso, acho que foi uma experiência muito boa. Tanto da leitura quanto de fazer esse vlog. Era uma coisa que eu nunca me imaginei fazendo. A Amá me convidou, eu acho que ficou muito longo. Eu acho que ela vai querer me matar, porque eu surtei em partes e às vezes eu emendo uma música na outra. Fujo do tema, eu acho que a Mariana vai querer me matar por causa disso, mas não me mate. Eu gostei muito do convite. Eu acho que eu vou sentir um pouco de falta de fazer isso, mas que eu tenha feito acho que durante uma semana. Eu gostei muito. Muito obrigada por ter feito esse convite pra mim, amiga. Eu gostei demais. Espero que vocês tenham gostado dos surtos. Foi genuíno, de coração, e foi um pouco contido, porque se eu soubesse que a Mariana não ia surtar editando tudo, essas coisas, eu ia surtar mais. Se você ficou até aqui, se você conseguiu aguentar, cara, muito obrigada por ter ficado até aqui. E Sarah J. Maas, eu te amo, cara. Muito obrigada por ter escrito esse livro. Eu me senti um pouco representada de certa forma. É isso, galera. Um beijo. Não se esquece de inscrever no canal da Má. Dar o seu like. Se compartilhar. Se você achou essas reações bem legais, compartilha com seus amigos pra dar risada. Muito obrigada, amiga. Eu te amo muito, te amo muito. Galera, se inscreve no canal. Compartilha, curte, comenta aqui embaixo. Marca um minuto que você mais gostou do surto. Fala o que você achou do livro. Se você gostou, se você não gostou. Por que você não gostou, cara? E seguimos aqui, ó. A rocha que quebra a onda. A onda que quebra a maré. Vamos lá, Valquírias. Valquírias forever, gente. Nós somos Valquírias.